cigarro com a Tati. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrogás, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. A Associação São Miguel promoveu na última sexta-feira, 30 de novembro, a 8ª edição do Troféu Evidência. Ao todo, mais de 17 pessoas do município foram agraciadas com o troféu, que tem como objetivo homenagear as pessoas que prestaram relevantes serviços à comunidade tapense.